Olá, seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Neste vídeo, você confere a previsão do tempo para os próximos 15 dias no Brasil, com o acumulado de chuva em milímetros, de acordo com o modelo SMWF. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal para receber as atualizações diárias da previsão do tempo. Já deixa o like para fortalecer o canal, meta de hoje, 200 likes. E participe do hype do vídeo, meta, 20 mil hypes. Agora, vamos à previsão.